NG Berlim não para, toma aqui com os crianças no Turano. No Turano folia, né? Vai, avisa! Esse cara aí é pegador. Vamos nessa técnica, não abre não? Não abre não, pra ficar mais alto, pra durar mais tempo, cara. Pra durar mais tempo. Ah, eu gostei dessa aqui, Zeca. Pra durar mais tempo, ele não abre o gelo. Fica gelado com o saco. Não é isso não! Fica gelado! Papi é esse! Mano, tu não bota o saco na boca pra beber? Bato não! E aí, tá gostando do Turano Folia, você? Pô, tá maneiro. Já pegaram alguém? Tá maneiro, você caô, tá maneiro. Esse cara aí pegou 7 moleques. É mesmo? Beijoqueiro, né? É bravo. Nem se a mina mamou. Porra, tá beijando todo mundo. Eu vi que vocês. Eu vi você falando, pode um passeio aí, joga aí um passeio. Vai! Pega os cria! Os cria do Turano, vai! Vai, canibo! Vem, então bora, ó! Dá uma balança que é sucesso!